Distribuição Sony Pictures Entertainment. E aí, Biggs? E aí, alguma novidade? A gente vai ter que recuar mais um pouco. Ah, que é isso? Tá tudo bem. Tá tudo bem, cara. Pois é. Só se vocês quiserem. E aí, Max? Conexão Jamaica. Them only come around like tourists on the beach with a few club sodas, bedtime stories, and pose like them men Chuck Norris. And don't know the real hardcore, cause sandals are not back to. He talks them with the way them got to. And won't think twice to shot to. Don't make them spot to. Unless you carry guns a lot to. A beer tough thing come at you. When trench town man stop laugh and block off traffic. Then we learn pop off and them start drop it. The pin file long and it a be traffic. Police come in a jeep and them can't stop it. Some say them a playboy rabbit. Get dropped like a bad habit. So no bother post up if you don't have it. Rastafari stands alone. Waterhouse, Kingston, Jamaica, 1978. O Biggs matou o Jakes! Jakes, você tá morto? Droga, eles mataram o cara! Jakes, você tá morto? Morra, dedo duro! Esperem por mim, eu matei o dedo duro! Tudo bem aí, Sandro? Tudo bem, e vocês? Pra que essa arma? For pra escola hoje? Amanhã a gente vai pra escola. Vocês têm que ir pra escola, viu? Tem que ir pra escola. A gente não vai pra escola, a gente quer ser como você. Aê, pare de perder tempo com esses moleques. Faz o que a gente veio fazer, vai. Falou. Vambora. Quanta grana será que ele tem? Tá falando de quem? Do motorista do caminhão. Sei lá. Vem, vamos descobrir. Tudo bem, chefe? Precisa de ajuda? Esse trabalho é muito pesado pra você, filho. Isso aqui é trabalho pra adulto. Eu consigo fazer trabalho de adulto também. É, gostei da sua determinação. Quanta grana você tem aí, chefe?
Nunca vi tanto dinheiro junto assim. Você também vai ganhar muito dinheiro. Eu sei, mas diz aí, chefe. Quanto dinheiro você ganha por dia? Meu amigo disse que deve ser uns 5 mil. Eu falei pra ele que não é tanto assim. Seu amigo tá enganado. Não falei? E você também está. Que tal 100 mil, tá bom? Você deve ter uma arma para proteger todo esse dinheiro, né? Eu não preciso de arma, filho. Não tenho medo de nada nem de ninguém. A gente precisa de uma arma. Aquilo é muita grana. Eu sei onde tem uma arma. Onde? Fala pra mim. Lá no quintal do Rasta Neville. Eu vi quando ele tava brincando com o filho dele, o Fai. Onde é que ele guarda? Fica frio, cara. Eu pego pra você. Quem tá aí? Sou eu, Wayne. Aí, chegou muito cedo pra comprar ganja. Avisa quem te mandou aqui que eu não vendo maconha tão cedo, valeu? Eu não tô aqui pra comprar maconha. Então, o que é que tá pegando? Eu vim brincar com o Fire. Agora o Fire tá dormindo, garoto. Volta depois, quando ele tiver acordado, valeu? Tá bom. Então tá, meu senhor. Do batismo. Bom dia, dona Paulinha. Bom dia, Wayne. O Biggs já acordou? Aquele menino preguiçoso. Errol, seu amigo está aqui. Vai, vai lá com ele. Bom dia, tia Paulinha. Uhum. É só encrenca. Veste logo a camiseta. Eu tenho uma coisa pra te mostrar. Hoje a gente fica rico. É isso aí. Errol! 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 O que é, tia? Vai no armazém pra mim! Tá bom, já tô indo. Toma. Pega isto aqui. E compra duas latas de sardinha e pão também. Sim, senhora. Eu tô cheio de comer sardinha. Então volta para os Estados Unidos com a sua mãe, onde você pode comer carne. Onde já se viu? Biggs, por que sua mãe te mandou de volta para Jamaica? Ela disse que eu sou mal. Wayne, você acha que eu sou mal? Que nada. Você é legal. Oh, de casa! Cheguei com a sua mercadoria. Como é que é? Tá com a grana na mão aí pra me pagar? Tá pronto? Tô.
Vamos lá. Filho, o que aconteceu? Você se machucou? O que aconteceu? Fala comigo, garoto. O que aconteceu? Me passa a grana. Abaixa isso aí, garoto. Você pode machucar alguém. Me dá logo a grana. A gente quer essa maldita grana. Onde é que está o resto? Ai, ai, ai. Tudo bem, tudo bem. Pegue o dinheiro, mas por favor, não me mate. Tá debaixo do banco, dentro do caminhão. Vai pegar o Wayne? Tá dentro do caminhão aí, debaixo do banco. Corre! Malditos ladrõezinhos! Por aqui! Wayne, veja se está vindo alguém. Wayne, o que você vai fazer com a sua grana? Eu não sei. Dá para minha mãe. Eu vou dar um pouco do meu pro Sandro. Ele tem um cara que consegue visto. Eu vou comprar um visto. Vou comprar um visto também. Tem família na América? Meu pai, mas eu não conheço ele. Bom, minha mãe mora em Miami. Vou falar pra minha tia que tenho dinheiro. E então ela pode me mandar pros Estados Unidos. Um garoto como eu precisa voltar pra América. Eu quero ir pra lá também. Olha, vou perguntar pra minha mãe se você pode ir. Atenção, passageiro. 523. Compareça com o portão. 20 anos depois. Vai, senta aí, rapaz. Senta. Inspetor, cuide disso pra mim. Eu tenho um trabalho a fazer. Não esquece de trazer alguma coisinha pra mim, hein? Depende do que eu conseguir. Tá bom, tá bom. Errol Williams. De onde você vem? Eu perguntei de onde você vem. Da América. América. Bem? Em que lugar da Jamaica nasceu? No Hospital Público de Kingston. Engraçadinho, né? Hã? Você é um daqueles que ficam nos Estados Unidos cometendo crimes, não é isso? E depois voltam pra cá pra destruir a ilha com seu estilo americano. Roubando carros, extorquindo e todo tipo de trapalhadas. Eu vou ficar de olho em você. Tá ouvindo? Se pisar na bola, eu vou te pegar. Policial. Pois não, senhor. Tire as impressões digitais dele. Sim, senhor. Levanta. Levanta! Aeroporto Internacional Norman Mailer.
Bem-vindo ao lar, irmãozinho. É, eu tô na área. E aí, meu irmão, como é que tá a vida? Como é que tá a vida? A vida vai levando a gente assim, ó. Na boa. Lembra do Mad Max? Ah, claro que eu lembro. E aí, matador? Beleza, meu rei. É isso aí, irmão. Vamos nessa, vamos. É bom te ver, vamos aí. Aí, o Mad Max é o gangster número um da Jamaica agora. Ah, é? Que responsa, hein? É, pois é. Vamos pegar o John John. I'm going to kill boy, assassinate and to destroy. We made a certain guys that we enjoy. None of mercy, boy, you're dead this time. Me a bug on your name, sit and twine. Oh, that's your sign, oh, you're so alike line. Yeah, this one, me now go make me mine. A guy see the sign, and I act like him blind. You're this madman with weapon like this. Don't try to take them body like disease. Them a travel so hard, never check them speed. Fly past things alone and never look and read. When Batman arrive, I inform I'm asleep. You know you will get more murder or steep. Say my murder, run away my baby. Aí, Black. Nem pense em chegar mais perto. Que isso, Max? Trouxe faca pra brigar com arma de fogo? Você me ensinou nunca a fazer isso? A rapaziada tá lá na sacada. É? Cara, essa vista é demais. Tremendo visor, né? Demais. Não se mova. Opa! Oh, Wayne, quem que é esse cara? Esse é o meu irmãozinho, Blaca. Blaca, e aí, tudo beleza, bem, irmão? Cara? Tranquilo. É isso aí. Olha só, na última vez que eu te vi, garoto, você fazia xixi na cama. Pois é, o bebê cresceu, agora é dos nossos. Maneiro. Você não virou gangster também, não, né? Você tá ligado que isso tá no sangue, né? Cresceu mesmo, hein? Eu não posso ser bebê pra sempre, irmão. Cara, de uma forma muito doida e bem egoísta, eu queria que fosse. Não esquenta não, Big. Está tudo legal comigo. Não se martiriza, não. Está ligado que seu irmão é como meu irmão, né? Eu sei. Ele cuida de mim. Você não tem nada que se preocupar, não, tá? Tá bom. Eu já vou. Até mais, hein? Relaxa, que ele está de boa. Uhum. O truto é mano. Eu estou cuidando dele. Estamos criando monstros, sabe disso, né? Aí, vou te mostrar uma parada. We bought long time, in from the thing called we bought long time, in from the thing called we. Dá um look em volta. Tá vendo os brothers ali, ó? Tudo sangue nos olhos. Vão fazer qualquer coisa pra gente. A qualquer hora, em qualquer lugar, com qualquer um. Agora o negócio é o seguinte, os caras querem me esfolar vivo e especialmente o Max. Então você vai ter que me ajudar a alimentar esses cachorrinhos aí. Fala aí. Então, olha só, tudo que eu tiver é seu, tá certo? Minha casa é sua, minha vagabunda é sua, minha esposa... Bom, não, minha esposa não, mas de qualquer jeito... Bom, você entendeu. Porque foi você que me mostrou como é que funciona a parada. Então a gente precisa resolver isso daí, porque senão os caras vão querer comer a nossa comida. E aí não vai dar certo não, sacou? Eu não conheço a Jamaica tanto assim. Eu não conheço tanto esse pessoal daqui. Tá sacando? São 20 anos fora. Eu tô totalmente fora da minha zona de conforto. Totalmente, cara. Sacou? Que é isso? A Jamaica é moleza. Eu vi o que você fez com Miami. Você dominou lá, cara. Qual é que aconteceu, cara? Que se dane. A gente tem o pessoal. Você tá vendo aí? A gente tá cheio das armas também. Ô. Oh. Eu tinha milhões de dólares lá na América. Consegui essa grana antes de ir para a prisão. Tá me ouvindo? Eu vivi a melhor vida que havia para viver. E você sabe disso. E tudo que eu estou dizendo é que eu quero de volta. E a pequena Jamaica não pode fazer isso por mim. Você não está entendendo.
Você viu aquele monte de casa que a gente passou quando a gente estava vindo para cá? Então, aquilo ali, aquele pessoal todo, aquele monte de loja, aquele monte de negócio. Então, todos eles estão me pagando uma coisinha para poder viver de boa, entendeu? Como é que é? Uma coisinha? É, proteção. A gente é melhor que a polícia. Isso aí tá mais para extorsão. Ah, não é nada disso. Por que é isso que é? Que papo furado é esse, cara? Pra mim é capitalismo. Ah. Por aqui eles entendem direitinho como é que funciona o negócio. Aí, expulsaram a gente da América. É aqui que a gente tá agora. E como é que é? A gente vai ficar sem fazer nada? Sem fazer nada pra que eles chamem a gente de deportado inútil? Aí, eu nem gosto dessa palavra deportado. Se alguma besta me chamar de deportado, eu descarrego a arma na cara dele. É isso aí. É, descarrego. Mas olha, faz 4 anos que eu fui deportado. Cheguei aqui igual a você, sem nada no bolso. Aí saquei em volta e falei, não, eu tenho que vencer esse jogo. Então, se liga, tira a América da cabeça. A gente tem tudo que precisa bem aqui na Jamaica. Até os políticos estão na nossa mão. É claro que sim. E aí, linda? Tudo bem? Quero falar com o seu chefão. Chama ele aí. Senhor Shin, tem uns rapazes querendo falar com o senhor. Tudo bem. Ele vai falar com vocês. Já vem vindo. Tá certo, gracinha. E aí, senhor Shin? Já tem tudo aí? Eu te disse, mais uma semana. Ainda não tenho. Volte depois. Aí, tá achando que eu tô de brincadeira? Não tenho tempo pra perder, não. Tá querendo furar o esquema? Não, de jeito nenhum. Mas nós dois temos um acordo. Pois é, e você tá furando com sua parte. Então é o seguinte, ô Max, acaba com o cara. Aí, é assim que ganham a vida? Eu quero que o chinês vá pro inferno. Ele não deu dinheiro durante 3 meses. Tá pensando que o quê? Que é brincadeira? Não é brincadeira, não. O papo aqui é muito sério, meu irmão. É muito sério. Não, o que eu quero dizer é que... Que doideiro, o que foi que fizeram? Boate Asylum. De onde você é? Miami. Ah, é? De onde, Miami? Aí, tá perguntando demais. Ele é o chefão lá em Miami, controla tudo. Só cuida dele, é isso aí. Pra onde você vai? Eu já volto, vou no banheiro. Segura a onda. Lembra de mim? Vai, me bate lá, não, mate de idiota. Mata esse assassino, idiota, vai. Lembra de mim, rapá? Tu vai morrer, otário. Tu vai morrer, tá ligado? Crack off a whip. Why?
Wilson da moto. Vai, desce. Vamos descendo. Esse maldito tem que morrer. Mandei descer. Boa pra mim, né? Aí, mais duas jogadas e eu te dou um checkmate, viu? Alô? Vim falar de jogada boa. Sou eu, John John. Como é que tá, Mad Max? Dançou. Como é? Vai, dá uma geral ali, tá vendo? Dessa carteira. Faz tempo que eu não jogo xadrez com alguém decente aí. Quem era? O Mad Max. Ele disse... Disse que acabaram de matar o Blaka. Quê? Quem matou meu irmãozinho? Ele disse que foi o Lang com os amigos dele. Aquele policial sem vergonha do Lang vai morrer, você vai ver. Ah, eu vou... Filho da... Alô? Quero falar com o senhor Anderson. Senhor Anderson, Wayne no telefone para o senhor. Wayne, o que que há? Como vão as coisas? Não tá tão bem assim, não. O que aconteceu agora? Seus rapazes estão fora de controle? A única coisa que tá fora do controle aqui é o tal do Lang. O Lang é um policial. E se os seus rapazes não obedecem, há muito pouco que eu possa fazer. Aí, mas ele sabia que ele era meu irmãozinho. Todos os comerciantes chineses souberam que o Blaka e o Mad Max mataram um comerciante colega deles. Não precisava matar ele. Quando as coisas chegam nesse ponto, estão fora do meu alcance. Wayne... Venha ao meu escritório falar comigo. O Blaka jogou a vida dele fora. O Blaka sabia de tudo o que estava rolando. Ele devia ter ficado aqui com a gente, irmão. Mas ele ficou se exibindo demais. Eu tô ligado na parada, Biggs. Mas faz tempo que o tal do Lang está querendo matar alguém do meu pessoal. Ele não gosta de mim mesmo. Cara, você não vê que isso aí é mais do que natural? É coisa de polícia e ladrão. Aí o tal do Anderson quer que eu vou lá falar com ele. Vou te falar uma coisa, hein? Quando você cruzar com polícia, ou então com político, não confie em nenhum desses desgraçados, cara. Não esquece. Eu quero ouvir o que ele vai dizer. É, eu quero sim. É, eu vou até lá ouvir, sim. Senhor Anderson, olha. Wayne, como vai, amigo? Sentem-se, senhores. Aí, senhor Andy. Esse é o meu amigo Biggs. Já o John John o senhor conhece, né? Bom, o que posso fazer para esfriar as coisas? Porque eu não quero você e o policial Lang se enfrentando. Aí o Lang é que é o problema. Ele é que tem que esfriar a cabeça. Ele sabia que o Black era meu irmãozinho. Não precisava matar ele, não, sacou? Calma, calma. Não diga isso. Eu sinto muito sobre o seu irmãozinho. Mas ele era como um cão selvagem fazendo loucuras por aí. Não ouviu dizer que ele era meu irmão? E além disso, o Lang quer acabar com o meu meio de vida e eu não vou deixar isso acontecer, não. Wayne, as eleições estão chegando. E eu não posso ter qualquer injustiça desnecessária com o meu eleitorado. Você terá que me ajudar aqui.
Então, o que o senhor sugere que eu faça? Como sabe, eu tenho um ótimo contato na embaixada. Preciso que você saia da Jamaica. Vou conseguir visto para você e seus amigos. E todos vocês vão sair da ilha por um tempo, porque não posso ter essas coisas caindo nas minhas costas agora. Tenho toda uma comunidade que depende de mim. Sabe de uma coisa, Sr. Andy? Eu respeito o senhor. Só que eu não estou pensando em ir para os Estados Unidos agora, não. As coisas estão muito boas para mim aqui na Jamaica. Aqui. Wayne, não há mais nada que eu possa fazer. Está me dizendo que não pode fazer mais nada. Será que eu entendi que está dizendo que não pode falar para o Lang recuar e dar um tempo, não? Wayne, Wayne, não me coloque em situação difícil. Senhor Andy, eu acho que o senhor não está me entendendo, não. O senhor não está me ouvindo direito. O senhor não quer sacar o que eu quero falar. Então, eu acho que o senhor está tirando uma. E sabe o que eu vou fazer? Eu vou cair fora. Wayne. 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 Sacou, moleque? Você vem de volta. Detetive Lang. Patrick Anderson. Eu mesmo. Nada bem. Detetive... Nós temos um problema em comum. O nome dele é Wayne. Você o conhece. Matou o irmão dele. E agora é a vez dele. Você poderá encontrá-lo em Waterhouse a qualquer momento depois do anoitecer. E, detetive, assegure que este problema seja definitivamente resolvido. É a polícia! Polícia! Polícia maldita! Vai, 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 vai! Vai buscar o N, Max! Vai buscar o N! Senhor Lang, por favor, não me mata. Eu sou só um DJ. Não pronuncie meu nome com a sua maldita boca morta. É guerra, né? É guerra que eles querem, então é guerra que eles vão ter. Vou mostrar quem é o gangster aqui. Não. A gente não ganha nada com isso, Wayne. É melhor deixar esse lance quieto. Senão... a gente vai acabar morrendo, cara. A gente tem que voltar pra Miami e começar a roubar aqueles traficantes cheios da nota, cara. É isso. Tá ligado? Gangster de verdade não vai pro meio da rua roubar criancinha e pobre, tá sabendo? A gente tem que voltar, é pros Estados Unidos. Vai por mim. Quer saber? Eu vou ligar pra aquele político safado. Agora você falou. Deixa ele descolar o visto pra gente e aí depois, se precisar, a gente acaba com ele. É. Escritório do Sr. Anderson. Olá, boa tarde. Por favor, posso falar com o Sr. Anderson? Quem gostaria de falar com ele? Diga que é o detetive Lang. Sr. Anderson, o policial Lang está no telefone para o senhor. Os policiais então decidiram... Detetive Lang, fiquei assistindo o noticiário o dia todo e nenhum daqueles 7 corpos foi identificado como sendo do nosso amigo Wayne Smith. Dessa vez o senhor pisou na bola, hein? Pisou na bola bonito comigo. Wayne? Wayne? Wayne, você sabe que isso foi um grande mal-entendido, não sabe? Nós podemos conversar, amigo. Pode parar com esse papo furado, depois que você, nessa noite, tentou me matar com esses seus amiguinhos policiais, tá ligado? Mataram 7 dos meus amigos, 7 homens que mataram pra colocar o senhor no poder. E agora o senhor quer conversar? O senhor vai conversar com coisa ruim. Vai conversar com o cano do meu revólver. E a respeito do visto que eu te falei, Wayne? O negócio ainda está de pé, sabe? 48 horas.
Queremos 3 vistos para os Estados Unidos e a gente vai mandar as informações via fax para o seu escritório dentro de 1 hora. Eu vou cuidar pessoalmente disso, amigo. E tem mais uma coisinha, Sr. Anderson. Tem gente minha do lado de fora da escola dos seus filhos, do lado de fora da sua casa, prontinho para transar com a sua esposa. E do lado de fora do seu escritório também, tá ligado? Wayne, você tem minha palavra. Vamos resolver isso da melhor forma. Alô, Wayne? Wayne? Você não vai soltar agora? O documento é quente? É bom. Isso é pelo meu irmãozinho Placa, seu desgraçado. Dispensa a vadia. E aí, o que vocês vão querer? Aí, cara, me diz uma coisa, quem controla o ponto? O Gus. Essa molecada corre pra falar com a gente. O que tá querendo aí, irmão? Me diz aí, o que é que você tem? Ah, a gente tem de tudo. Ah, essa não, gangster! Vocês voltaram pra cá, é? Entra aí. Gus. Olha só, gerenciando uma boca de fumo, hein? Eu pensei que vocês estavam na Jamaica, na praia, tomando uma champanhe. Por que voltaram pra cá? Estamos aqui pra tomar o que é nosso de direito. É, Gus, a gente tá aqui pra assumir o negócio. Olha, Biggs, não sei como o Ted vai receber essa notícia. Quem? Você conhece o Ted Berkshirt, o Ted de antigamente. Ele é o dono de Miami. É o chefão agora. A gente só fica com as coisas pequenas. Ele é que vende a droga pesada, entende? É? Onde a gente encontra o cara? Num restaurante Juni. É lá que ele e a turma toda batem um rango. Ah, é. A gente vai ter que visitar esse Brookshoot e falar com ele. O que é que você acha? É. Mas antes eu quero que você dê uma coisinha pra gente, Gus. É, eu sei como é que é. É? Eu tô ligado. Wayne, quem é esse cara? Max. Deixa ele em paz, Max. A gente volta mais tarde. Pô, segura aí, Wayne. Não quero só isso, não, hein? Ah, eu sei como é que é. É, você entendeu, né? Pois é. É, eu quero ver, Gus. É, eu quero uma quantia boa. Pode deixar. Deixa comigo. Tchau. Não esquece que a gente volta pra pegar uma boa quantia depois, hein? Come on. You can't get gangsters and make us fall. That's what I'm saying to you. Olha só quanto carrão, é isso aí. Eu espero que o cara esteja lá dentro. Se o Gus disse que ele tá aí, ele tá. O Gus sabe de tudo. Tá bom. Tá, vocês ficam aqui. Eu vou ver qual é que é. Já volto, hein? De boa. Aí, eu quero que os caras saibam que a gente voltou, viu? Que a festa acabou. Tá. Eu tenho 50 quilos em Salt Beach. Preciso que você vá buscar eles depois. E leva o Tico com você. Tá legal. Oi, vai comigo. Eu vou receber o meu carro hoje à noite. Eu já te disse, a gente fala sobre isso depois, Dangos. Ted, eu tô cansado de enrolação. Eu preciso do meu carro. Eu disse pra gente falar sobre isso depois. Já chega de promessa. Tá na hora de eu ter o meu carro, chefe.
A droga. Restaurante da June. Olha só quem é que tá de volta. O rei de Miami. Bom, pelo menos antes era, né? E aí, o que é que você manda, chefão? Pra onde tá indo? Fica de boa. Hã? Fica de boa aí. Não se mete comigo! O que você pensa que está fazendo, Biggs? O que você está fazendo? Eu tenho um recado para você, trouxa. Que recado você poderia ter para mim? A diversão acabou. Olha, eu sou um gangster, cara. Que se dane você e esse papo de diversão, sacou? Hã? Ah. Tá legal, tá legal, tudo bem. O que você quer de mim? Uma parte de tudo. De tudo? De tudo, seu crioulo surdo. Quer dizer que se você vender um quilo da branca, metade vai pro meu bolso. Se vender uma baranga de maconha, metade vai pro meu bolso, sacou, cara? Ah, peraí, você tá me extorquindo, é, Biggs? É extorquindo. Hã? É. A palavra certa é extorquindo, seu crioulo burro. Além disso, você é traficante mesmo, por que tá se queixando de extorsão? Hã? Fala alguma coisa. Desembucha, fala logo. Tá. Eu não ouvi. Tá, tudo bom. Agora fala pra essa sua cambada de valentão sentar, senão a gente vai começar a atirar pra tudo quanto é lado. E eu não quero machucar nenhum inocente. Idiota. Aí, ó. Espalha a notícia. Os gangsters de verdade voltaram. E voltaram com tudo. Ô, Dangles, você foi soldado por muito tempo, né? A gente tá atrás de soldado. Vem com a gente. Cannot feel the haters, cannot feel the suffering. Me father can't buy your friends and keep me head is hurting. Now living in Jamaica is a wonderful thing. Not a food and water when the sun is shining. But all over the world people is suffering. They don't know where to turn to make a living. Ambitious is like we have been lipa hustling. We not trying to keep it prepared to some selling. Sell out of the mud and buy your but we still a try a thing. Now it's a ring. In our ears it a ring, it a ring. In our ears it a ring. Don't be holding the microphone like a damn safety pin. You juke me with that pincher, I go charge every sin. We got to be conscious in this world we living in. Some boy know what they want, them fall off a shin. I'm married to them girl and give a pretty red no wing. And when they wedding done and them no have no farting. It a ring. In our ears it a ring, it a ring. In our ears it a ring. Children must go to school to do some learning. Stop waste time, both you is calling. Go to school, jam and I see what you can win. Like Michael McCallum, I'm out in a boxing. Alô, quem é? Ted Brook Shoot, qual é que é, cara? Ah, qual é? Eu sei que você não vai deixar aqueles negros te extorquirem assim, qual é? São gangsters, eu não tô nem aí pra o que eles são, cara. Que história é essa? Pera um pouco aí. Se for desse jeito, acabou. Alô? Alô? Aí, grandão, a gente soube que você guarda a coisa aqui. Não faz a gente procurar, não. Dá pra gente. O que foi? Tá dizendo que eles mentiram? Diga onde é que tá. Olha aí, a gente não quer te torturar nem te bater, tá? A gente não gosta de bater nas pessoas nem nas crianças. A gente espera as crianças crescer pra depois matar. Tem ou não tem? Se a gente encontrar, você tá morto, viu? Tô achando que você tá doidinho pra gritar, grandão. Só que isso não pode acontecer, sacou? Que é isso aqui, hein? O que é que tem? Você disse que não tinha nada. Ah, qual é, grandão? Você deve ter mais por aqui, não tem, não?
Tem, sim, senhor. O que você encontrou, Max? Que é isso, hein, grandão? Nossa! Minha nossa! Grandão? O que você disse? Você disse que não tinha mais nada aqui? Por que você mentiu tanto? Hã? Vamos fazer o seguinte. Tudo que a gente encontrar vai ficar com a gente. Tudo que a gente não encontrar vai ficar com você. E eu aposto que tem mais coisa. Não tem? Quê? Quer falar? Você quer falar? O que é? Fala. Leva a droga e deixa a grana. Levar o quê? Deixar o quê? Ah, cara, você só pode estar me tirando. É melhor você ficar quieto. Qual é o problema desse cara, hein? Leva a droga e deixa a grana. E aí, o que a gente faz com ele? Deixa o grandão aí de boa. Parece que é um cara legal. O resto você faz sozinho. Vamos embora. Você vai querer no Natal esse ano? 5 milhões de dólares. O que você vai fazer com 5 milhões de dólares, moleque? Vou comprar algumas roupas, umas joias e também umas mulheres. Mas você... O que você vai fazer com essas mulheres, meu? Sei lá. Novidade, matador? Nada de novo. Cuida do meu filho aí, rapaz. E aí, meu irmão, qual é? Ah, tentando comer... Você sabe como é que é, tentando comer? Parece que você tá muito melhor que eu, cara. Olha esse carro. Não é nada demais. Mas a gente precisa conversar, cara. Eu não preciso falar nada com você. Não tá acontecendo nada. Sempre tem uma parada rolando. Não tá acontecendo nada comigo. Como é que se fala mesmo na Jamaica? Olha só. Quando a gente se cruzar de novo... Você vai ter que me dar alguma coisa. Eu não tenho nada pra você, rapaz. Que foi? Que foi? Cuidado com o molequinho aí, hein? É, cuidado com ele. Ele devia estar na escola, viu? Deve virar ignorante, que nem o pai. É, Raquel? E aí, gata? Ah, qual é? Quantos caras ligam pra você? É o Biggs, eu tô aqui fora esperando. Mulheres. Pois é, ruim com elas, pior sem elas, viu? Rapaz, é carne de primeira. Vou te falar, é gostosa. E além de tudo, gosta da brincadeira. E aí? Do que estão falando? Esse é o meu parceiro Wayne. Wayne, ah, Raquel. Raquel. E oi, vida? Wayne. Boa. Boa é você. E aí, qual é? Nada. O que você vai fazer hoje? Vamos ao clube comigo? Quer que eu vá ao clube com você? Ah, claro. Que tipo de pergunta furada é essa, hein? E a que horas você vem me buscar? Que buscar? Buscar você? A gente vai agora. Ah, mas eu nem tô arrumada. Viu? Tá sempre preocupada com a coisa errada. A gente vai passar no shopping e comprar o que quiser. Pois não, senhores? Oi. Em que posso ajudar? Coisa linda. Oi.
Eu vou casar com você, viu? Quer casar comigo? Está procurando alguma coisa especial? Tô. Deixa eu ver esse aqui. Rolex presidencial. Com diamante incrustado. Bonito, né? Ah, é. Uma linda peça. O que, que você acha, Wayne? Elegante. Bonito. Agora você é o presidente. Deixa eu ver esse aqui. É o Cartier Pacha de platina. Tá, beleza. Vamos levar os dois, tá bom? Ah, e você não quer saber o preço? Meu anjo, só pergunta o preço, quem não tem como pagar. Falou e disse, e eu tenho grana. Desculpa, não foi isso que eu quis dizer. Ah, mas agora ofendeu a gente, viu? Eu já pedi desculpas. Ah, mas isso não basta, não. Agora eu vou querer o seu telefone, endereço, o seu SIC, o tamanho da calcinha. Vamos cuidar de negócios primeiro, tá? Tá legal. O número do bumbum. Você não vale nada. Bom, senhor. Precisa saber, né? Se é pequena, média, grande, a gente tem que saber, ué. São 67 mil dólares. Tudo bem pra vocês? Relaxa. Ah, ótimo. A gente tem a grana. Muito bem, então eu já volto com o recibo e os pacotes. Não, não precisa empacotar, não. A gente já vai usando. Ah, tudo bem. Oi, querido. Olha só quem chegou. Comprou o shopping todo, menino? Tá com um monte de sacola. O que, que é isso aí? É, eu nem comprei tudo o que eu queria. Você ficou louca? Esse monte de sacola e não comprou tudo? Não. Vocês querem beber alguma coisa? Um café, água, champanhe, outra coisa? Cadê o meu? Eu posso lhe oferecer alguma coisa? Vai tomar nosso ponto de volta. Vem cá, meu. Vem cá. Tá vendo aqueles carinhas ali? Leva uma garrafa de champanhe pra ele. Por minha conta. É isso aí, gente, não dá a mínima pra aqueles caras. De onde foi que eles vieram, hein? Chega aí. Sacou aqueles malucos ali, irmão? É, aqueles caras são os otários. Papi. When we pass you, man, I need your business. Say no, say. Original bandoleiro, man. Oferta daquele cavaleiro ali. Quem? Oferta daquele cavaleiro. É do senhor Bradshaw. Aí tá se divertindo. E aí, qual é que é? Eu sou o MC Rami. E aí, como é que é? Como é que é? Aí, deixa o cara subir lá e trocar esse som, meu irmão. Dango! Fala aí. Pega isso aí, cara. Fala pro DJ tocar, senão eu vou começar a atirar. Falou, mano? Gangster, seu cara. E aí, filho? Avisa aí o segurança que eu sou um gangster de sangue, e não por parentesco. Gangster é pra sempre, fica frio, irmão. Sabe? Fica frio. Tô dizendo que você veio aí pra retomar a cidade. É isso aí, mas você sabe como é, né? Preciso comer. É? Que se dane. E aí, qual é que é? O que tem pra mim?
É o seguinte, Biggs. Tem uns garotos aí do Opa Louca que trazem 50 quilos todas as terças-feiras. É um carro branco da gente, né? A mercadoria tá no piso. Toda terça? Toda terça-feira. Toda terça? É, toda terça-feira. Você ouviu aí, Skip? Nós é rico, meu amor. Aí, eu vou zarpar, irmão. Falou. Tem uma delícia me esperando. Aí, ô Biggs. Eu só quero a minha parte, tá ligado? Vai na boa. É disso que eu tô falando. É, é. Falou, irmão. Gangster pra sempre. Maldito dedo duro. Deixa bem claro que a gente não quer merreca, não, hein? A gente quer uma quantia boa. Tá. Deixa comigo. E aí, chefia? Tudo tranquilo. Você já sabe qual é que é, né? Oh, terrível o que aconteceu com o Gus na outra noite, hein? Quem você acha que foi? Não faço ideia. Você sabe que o Gus era um gangster, né? É por isso que qualquer um pode ter assassinado ele. É, eu acredito em você. O que é que você tem pra mim? Pega a paradinha aí pra mim. É 30 mil, cara. Tá certo, Sr. Brookshire. Na mesma hora, semana que vem. Firmeza. É. É, meu irmão, vou dizer pra você que eu não confio naquele safado do Ted Brookshire, não, viu? Ele tava muito nervoso, cara. É, não é pra menos. Ele sabe que mandou matar o Gus. Então, é o seguinte. Aquele cara lá tem que levar é chumbo grosso. Chumbo dos bons, sacou como é que é? Peraí. Que dia é hoje? Terça-feira, por quê? O Gus disse que tem uns americanos de Opa Louca que trazem droga toda terça. É, toda terça? Vamos lá pegar? Opa, é nóis. É mais um dia de trampo, né? Dia de trampo nervoso. Droga. Relaxa, cara. Ele tá comendo rosquinha. Olha lá. Tá chegando. É. Ih. Se liga aí, se liga aí. Não acredito, o mané veio sozinho. Cara, isso tá mais fácil que roubar doce de criança. É, vamos dar um jeito nessa criança. Agora. It's a robbery. Call the police for me. Polícia, polícia, brujão, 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 brujão. Vambora.
Me tell everybody, me flashing me very truth and reality. Me come from me mother, come from me daddy. Me born and me grow up in Sun City. Me nice up New York and Canada City. And when me hold the mic, I just reality. Hey, you just call the police for me. Tell them it's a case of emergency. Lotto rapper just choke. E aí, irmão? Tá tudo bem, Wayne? Como é que você acha que a gente tá, irmão? Por que vocês estão falando assim? Tá tudo bem, Biggs? Tô aqui. É o seguinte, faz muito tempo que eu queria trabalhar com vocês. Eu adoro o jeito que vocês trabalham. Vocês são os gangsters originais da parada. Bom, falou. O que tem pra dizer sobre o Brooke Shutz? Aquele bichinha não tá me tratando legal. Eu não acredito. Depois de toda aquela gente que eu apaguei pra esse cara, ele ainda me deixa andando de moto por aí. Escuta. Na próxima sexta-feira, ele vai mandar 200 mil contos lá pra Jamaica. A mina do cara vai de carro, vai levar o dinheiro pra um cara que vai estar lá na Jamaica esperando a parada. Essa não sujou. Aqueles imprestáveis estão aí. O que você acha que ia acabar com eles agora? Fica frio. E aí, chefia, o que tá pegando? Parece que vocês têm uma revendedora de carro importado. Não, cara, essa é a praia de vocês. Eu vi você falando com o Rich. De qualquer maneira, eu só queria dar um oi mesmo, falou? O mundo é todinho seu, valeu. E agora você tem que pagar pra viver nele, seu boca aberta. É, seu idiota, é sim, imbecil. Será que ele me viu? Relaxa aí, cara, fica frio. Uma vez gangster, você é gangster pra sempre, sacou? Eu vou ligar avisando quando vai a grana, falou? Tá. Firmeza, vou nessa. Falou, cara, faz isso. Falou, irmão. Faz isso, tchau. Olha, agora presta atenção, toma cuidado, faça o que tem de fazer e venha direto pra casa, tá bom? Dangos, o Rich vai vir te buscar. Preciso que você faça uma coisa com ele. E quem é que vai acompanhar a Márcia com a grana? Não se preocupa com a Márcia, ela sabe se cuidar. Ela já tá fazendo isso há muito tempo, me dá isso. Papi, toma isso. Vambora. Dangos, eu não gosto do jeito como tá se comportando. Vai pro inferno. Vai encoxar a mãe no tanque, vai. Você não me conhece. O que é que esse cara tem, hein? Biggs, é o Dangos. A mina do Ted Brookshut tá na área. Ela tá num Hummer vermelho. Falou. Respeito. Tô ligado. Come on.
Oh, cuidado com isso aí, rapaz. Tá maluco? Como é que vocês falam na Jamaica mesmo? Quer morrer? É. Pera um pouquinho. Aí eu vou ganhar muita grana com esse negócio, viu? É o seguinte, meu irmão. Você não vai se dar bem no mundo da música, não. E esse violão aí não vai te deixar rico de jeito nenhum. Nem pensa nisso. Então, disseram a mesma coisa pro Jimmy Cliff. Você viu o que aconteceu, né? Vem cá, por que você tá tão nervoso, hein? Não esquenta a cabeça com isso, meu irmão. Eu tô sussa. Anda logo. Se liga que o Dangles armou pra gente. O olho não figura. Eu pego outro. Que foi, gangster? Que foi? Que tá pegando? Por que tá me seguindo, hein? Que foi? Hein? Tem 10 minutos que vocês estão atrás de mim. Por que vocês estão me seguindo? Fala aí, maluco. Pera aí, cara. Do que você tá falando? Ninguém tá te seguindo. Para com essa paranoia. Paranoia? É o escambau. Vocês estão me seguindo mesmo, mano. Que é? Já acabou? Se liga aí, ô vacilão. A gente tá aí protegendo você. Pra proteger a vagabunda da tua mãe, palhaço. Ah, olha a boca, rapaz. Se liga aí. Vão se ferrar. Ah, boca suas suja. Bicha. Mais um duro dia de trabalho. Cara, eu vou matar aqueles imbecis. Se eles estão pensando que são gangster, eu mato eles. Eu vou matar até o último deles. Ou eu não me chamo Ted Brookshunt, cara. Você devia matar todos esses malditos Banana Bolts. Olha aqui, nunca mais fale de Banana Boat, tá sabendo? Nunca! Jamais repita isso! Então, tô vendo que você tá meio nervoso, né? Vou te contar uma piada. Você quer ouvir uma piada minha? Bom, eu vou te contar de qualquer jeito. Escuta só essa. Tinha um cara branco, um negro e um chinês. Aí, um dia, o rei convidou os três pra ir no seu castelo e disse assim... Ia! Ia! Eu dou a mão da minha filha pra quem conseguir atravessar essa piscina. Saca só esse problema, cara. Sabe qual que é? Tinha 20 tubarões dentro daquela piscina, cara. Mas aí o chinês, que nada teme, pulou dentro da piscina. E aí, meu irmão? Ia! Uá! Aí os tubarões viram ele e comeram ele rapidinho. Então, o cara branco acabou pulando em seguida. Você sabe que os brancos estão sempre tentando argumentar, né? Que, alô? Bom, esquece o branco, beleza? Aí o negão tava do lado da piscina rapidinho, o negro pegou e aí de repente ele... Uá! Chegou rapidinho do outro lado da piscina, aí o rei... Aí o rei perguntou, o que você quer, meu filho? Eu te dou qualquer coisa. Aí o negão pegou, olhou pro lado e respondeu assim... Eu quero aquele desgraçado que me empurrou dentro da piscina, meu irmão. É isso aí. Que inferno. Aí, que beleza, hein, meu irmão? Beleza? Ah, como é que é? E aí? E aí, chega aí, cadê o chefe, hein? Cadê o chefe? Pam, pam, pam! Ah, ainda bem que você chegou, Rit. Sabe quanto tempo eu tô te esperando? Ah. O que que aconteceu? O que que foi? Já era, meu irmão. Tá resolvido. É, por isso que eu confio em você. Eu te amo, gangster. Sabe que todo esse amor aí que você sente por mim, você quer que eu retribua isso? Quero. Pam! Vai tirar a roupa. E aí, chega aí. Depois, depois, depois. Onde é que você vai? Ah, eu vou fazer uma coisa aí, daqui a pouco eu volto. Eu vou tomar banho. Guess I'm writing this letter, 'cause I never thought it would be this way. My secret treasure, how could I let you slip away? Still, I just wanna thank you for every little thing. You've been more than wonderful, what joys you would bring. And still, I believe true love will always find its home. Yes, it does, baby. And I really love you. I listen to you.
aquele idiota do Biggs. Pode crer. Eu quero ele morto. Eu quero que vocês matem todos que estiverem ao lado dele. Todos mesmo. De manhã, ao nascer do dia. Matem todos aqueles malditos. Uhum. Eu quero todos mortos. É, vai morrer. Vocês prestaram atenção? Eu quero todos mortos. Uhum. Não pode sobrar nenhum. Vai morrer todo mundo. É isso aí. Vai, vamos lá. Eu quero ele morto. É, vai morrer. Eles têm 90 segundos para entrar e sair. Agora, se não fizerem isso em 90 segundos, pode matar todos eles, tá ligado? E aí? Beleza, irmão? Skip. E aí? Fala, qual é a boa? Nada não, só marcando o ponto. Acho que a gente devia recuar um pouco. Como é que é? Não tô entendendo. É, temos que deixar a poeira baixar. Porque agora, a gente tem dinheiro mais do que o bastante para relaxar. Então vamos deixar a coisa esfriar. A única coisa que está fria aqui é você. De medo. Isso nunca vai rolar, você sabe disso. É que é o seguinte, irmão, eu estava pensando e ultimamente... eu estou tendo a sensação de que a gente devia dar um tempo e parar de assaltar. Se liga que me contaram um barato. Um maluco que chamam de Ayatollah. Dizem que ele está em Fort Lauderdale carregadinho de maconha. Esquece isso, escuta o que eu estou falando, cara, que é isso? Eu e a Raquel vamos viajar para Los Angeles. E acho que vocês dois deviam ir com a gente. O maluco quer virar artista de cinema, olha aí. Tô a fim de comprar uma casa lá. O lugar é bonito, saca? E além disso, é bem distante de toda essa loucura que rola por aqui, entendeu? Aí, tu tá falando sério mesmo? É claro que eu tô falando sério. E aí? Qual é que é? Vocês vão? Eu tô fora. E você, Max? Diz aí. Sei lá, pra mim tanto faz. Eu não tô nem aí pra nada. É, nosso negócio é aqui. Oi, tudo bem, Max? Tudo ótimo. E aí, Wayne? E aí, Gracinha? Oi, querido. O Miguel tá apaixonado. Não, é amor, cara. Mas de que tipo de amor você tá falando? Vai, fala. Repete comigo, Max. Amor que se compra com dinheiro. Não. Para com isso, vai. Dá um tempo. Uhum. Vou falar uma parada. Uhum. Vamos lá para a sala de jantar. Aí, eu vou dar um rolê e vou achar uma mina para mim também. Aí, você ouviu só esse idiota? É isso aí, meu irmão. Ouviu o papo dele? Mulher que se compra com dinheiro, não é? É. Mulher que se compra com dinheiro. Pratica o que você prega, cara. Aí, irmão. Eu vou pegar uma cerveja para beber no caminho. Uhum. É rápido. E você? Ainda tá pegando a moça da joalheria? $23 mil. Muito suor e lágrimas. Você gastou uma fortuna pra pegar aquela mulher, né? É, isso aí. É, se ligou, né? Tá. E aí, Max? Yeah! Yeah! Oh!
Before the sun rise in the morn, oh, I wish it would rain. I wish it would rain. Then maybe it would wash away my pain. I'm feeling in my soul, I pray my sorrow will be long gone, long gone, long gone, long gone. Before the sun rise in the morn, all of my days seem so sad and blue. Need them to be sunny and bright. All of these heartaches, pain and sorrow, just keep giving us a fight. I'm always pretending white is black, black is white, black is white. Whoa. I teach them love, still they fight. I try to imagine night is day, day is night, day is night. Sometimes I forget my old life, and so I wish it would rain. Then maybe it would wash away my pain. I'm feeling in my soul, I pray my sorrows will be long, long gone, long, long gone. Before the sun rise in the morn, people dying, children crying, and they have nowhere to run, they have nowhere to run. In the city it's a shame and pity. We can't seem to have any fun. But Lord, I am hoping. Lord, I am hoping. Jah know I am praying. Jah know I am praying. To be in the valley of the sun, where the sun shines so bright. But I heard a mother scream. I heard the mother scream. And I saw a young man fail. There goes another victim to the gun. And so I wish it would rain. I wish it would rain. Then maybe it would wash away my pain. I'm feeling in my soul, I pray my sorrows will be long, long gone. Long, long gone. Before the sun rise in the morn. Rise in the morning, rise in the morning, rise in the morn, rise in the morn, rise in the morning. 'Cause it's the bloodshed, don't in the ghetto, don't in the ghetto. It's the bloodshed. Wait. Everywhere I go. Wayne. Wayne. Fala comigo, Wayne. Wayne. Meu irmão de vida, de toda a vida.
Se você tentar respirar, eu acabo com a sua raça. Ajoelha no chão aí, cara. Biggs! Max, você tá legal? Eu não acredito! Wayne! Desgraçado, eu não te conheço. Foi o Brookshut que te mandou? Maldito! Vocês mataram meu amigo. Cadê o Ted Brookshut? Fala! Cadê o Ted? Todos os gangsters têm que morrer. Morrer! É. Mas não antes de você, desgraçado. Aguenta aí. Que droga, cara. Se segura aí. Que droga. Aguenta aí. Aguenta firme. Eu vou te levar para o hospital. Aguenta firme, cara. Max. O que foi, Max? Foi horrível. Foi horrível o que fizeram com o Wayne. Emergência. Socorro! É uma emergência! Espera, eu vou buscar ajuda. Vem, irmão. Ai. O que aconteceu? O que aconteceu? Eu não sei, achei ele assim. Parece um ferimento à bala. Vamos levá-lo. Conhece ele? Não, eu só trouxe ele pra cá. Acho que o perdemos. Senhor! Vá buscá-lo! Senhor, preciso falar com o senhor um instante. Eu preciso de mais informações. Senhor! Senhor! I was born a disciplined child. Never knew how I got so wild. I was born a disciplined child. Never knew how I got so wild. One used to go to school. They taught me the golden rule. Nós acabamos com eles, aqueles malditos. Não foi? Hein? Diz aí, foi? A água tá quente. Papi. É. Champanhe. É pra já? É.
Ah, vem aqui, meu amor. Vem cá, vem. Ah, opa. Meu papi, cadê a champanhe? Gangster! Gangster, o que você quer na minha casa? Pô, Biggs, agora você foi longe demais. Entende o que eu tô dizendo? O que você quer de mim, gangster? Desde que você voltou da Jamaica, você virou uma peste na minha vida, Biggs. O que você quer? É dinheiro que você quer? Eu tenho mais de 7 milhões de dólares lá dentro da mansão. E onde é que tá essa grana? Tá num quarto, tá do lado da escadaria. Então vamos lá, cretino. Vamos pegar isso agora. Não me mata, tá? Eu te dou tudo, mas não me mata. Não me mata. Tá tudo aí, Biggs. Tem 7 milhões de dólares, cara. É muito dinheiro. O que mais que você quer de mim? Você já matou minha namorada e eu te dei tudo o que eu tenho. Eu te dei tudo o que eu podia. O que mais você quer de mim, cara? Sua alma. Justice and malice.
It's already the summertime. It's already the summertime. I cannot hide it. I can feel it. Hold on, I can see it. God, I know it. Hold on, look. It's already the summertime. Take your mark, come on. Let's go, soldier. You live, you live, you live. Until it's empty, and you will never guess what's the fool of militants. Plus, I'm surrounded by agents.